Aí, pessoal, na base da brincadeira, saiu mais um aqui que uma turminha tá pedindo aí. Faz da caneta verde, faz a caneta verde. Então, eu já fiz a amarela, já fiz a transparente, já fiz a vermelha, já pedi para devolver a caneta. Agora, vamos de caneta verde, então. Facinho de você aprender, vai virar chiclete também. Viralizou a modinha da caneta. Viralizou a modinha da caneta. Tem a vermelha, tem a azul e tem a preta. Tem a vermelha, tem a azul e tem a preta. Amarela apareceu e confundiu. Agora é caneta verde, a cor do meu Brasil. A amarela apareceu e confundiu, agora é caneta verde, a cor do meu Brasil. Se é caneta verde, nunca vai madurar, também dá nota boa pra quem gosta de estudar. Se é caneta verde, nunca vai madurar, também dá nota boa pra quem gosta de estudar. A vermelha é cor do amor, azul é cor do céu, agora o verde é esperança, vai fazendo seu papel. A vermelha é cor do amor, azul é cor do céu, agora o verde é esperança, vai fazendo seu papel. Se gostou, continua dando like, continua curtindo e continua dando aí os seus palpites, pedindo, e a gente vai tentando brincar e continuar brincando nos vídeos. Um abração, até o próximo vídeo.